Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje, quinta-feira, é dia de natureza e sociedade. Eis o livro. Na página 96 e 97 do livro didático de vocês, vocês podem visualizar uma obra de arte. Essa obra de arte chama-se Brasil, é de Lobo. O nome do artista é Lobo. O ano dessa obra é 2016, ela é uma acrílica sobre tela. Na obra de arte, a gente pode ver que foi retratado vários pontos turísticos do Brasil. Alguns lugares que a gente conhece, já viu através da televisão ou pessoalmente, e outros que nem tanto. Um dos pontos turísticos que eu posso relatar para vocês aqui, entre eles, temos o Cristo Redentor, o Bondinho do Pão de Açúcar, e a calçada da praia de Copacabana, além do Planalto Central e outras pontes, igrejas, faróis, que eu posso visualizar aqui rapidamente na obra de arte de Lobo. Podemos ver também que existe uma representação da fauna brasileira. O tucano, a arara, como a Isabelle visualizou aqui, Isabelle Beatriz, já percebeu que tem uma arara no quadro do Lobo, né? Retratado aqui como fauna brasileira. E tem também a flora, tá? As árvores, as plantas, coqueiros, bananeiras, tudo isso junto e misturado nessa obra, dá uma obra linda, grandiosa e muito colorida. E a gente pode perceber também que ele usou bastante formas diversificadas, porque o Brasil é assim, ele é vasto, colorido e diversificado, tanto culturalmente, como aspecto de estrutura das cidades, dos pontos turísticos que a gente conhece. Na página 98 tem o seguinte comando: o Brasil tem paisagens muito diferentes. Bom, entre elas nós temos, na primeira foto aqui, o Cerrado em Goiás, a praia na Bahia, Chapada Diamantina na Bahia, Caatinga no Nordeste, Floresta Amazônica no Amazonas, ilhas do arquipélago de Fernando de Noronha. Pede no comando da questão que você pinte de vermelho a moldura da foto que mostra a floresta amazônica. Você vai pintar de vermelho ao redor da foto a moldura. Pinte de azul a moldura que mostra a praia. Aí você pinta de azul a moldura que retrata a foto da praia. Aí aqui no final da página 99 diz assim: pinte as outras molduras nas cores que preferir. Então, as demais você fica à vontade para colorir do jeito que você quiser. Estampar com bolinhas, coração, listras ou outras cores diferentes das que você pintou. Você fica à vontade para fazer essa atividade, tá bom? Na página 100, nós temos: o Brasil tem muitas festas populares. Entre elas, nós temos o Festival de Parintins, que acontece no Amazonas. 2 grupos de boi-bumbá, o Caprichoso e o Garantido, encenam lendas locais com fantasias, cantos e dança. Nós temos a festa junina. É celebrada em todo o Brasil, principalmente no Nordeste, onde tem fogueira, bandeirinhas, balões, comidas, músicas e danças típicas. E aqui na região Norte, não pode esquecer. Na região Nordeste é mais forte essa cultura. Mas na região Norte nós também dançamos a festa junina. Nós também brincamos a festa junina, tá? Tem também a cavalhada. Essa eu conheci agora. Cavalhada é festa de origem portuguesa que representa uma batalha medieval entre cristãos e mouros. Não conheço nada dessa festa popular. Isso é novo para mim. E tem o carnaval. Ocorre nas ruas das cidades com grande participação popular. O desfile de escolas de samba mais famoso do Brasil é a do Rio de Janeiro, tá? Mas tem no Rio de Janeiro, tem em São Paulo, tem na Bahia, tem no Pará. Em todas as regiões do Brasil, em todos os estados, em todas as cidades, em todos os interiores, tem carnaval, tá? Na página 101 temos o seguinte comando: desenhe uma festa que você conhece. Você conhece a festa junina? Desenhe aqui. Se você conhece o carnaval, desenhe. Se você conhece qualquer outra festa que você sabe que faz parte da nossa cultura brasileira, você pode desenhar, tudo bem? Tem também o carimbó, que é nosso aqui do estado do Pará, né? Na página 102 nós temos: cante com o professor
e os colegas as cantigas populares do nosso país. E nós aqui vamos cantar em sala, você aí vai cantar na sua casa com seus pais. Com o seu pai, com a sua mãe, com a sua irmã mais velha, ou seu irmão mais velho, tá? Depois eu peço que façam um desenho para ilustrar cada uma dessas canções. Nós temos aqui a galinha do vizinho, tá? Tem também caranguejo não é peixe, tem andoletar e tem o meu chapéu, tá? Essas 4 cantigas populares que está retratada aqui, você vai cantar com o papai, com a mamãe, ou com seu irmão ou sua irmã mais velha, e você vai ilustrar, tá? Vai ilustrar essa canção, você mesmo, quero que você mesmo faça isso. Na página 104 e 105 temos o seguinte comando: vamos fazer uma viagem pelos diversos tipos de artesanato feitos pelos brasileiros? Recorte as imagens da página 141 e colhe cada uma no seu lugar. 141 tá bem aqui, ó. Nós podemos ver aqui várias ilustrações do artesanato brasileiro que você vai recortar e colar na página 104 e 105 do seu livro didático, tá bom? Então, gente, é só isso por hoje. Faça essa viagem pelo Brasil, descubra dança, lugares, tá? Artesanato e faça sua atividade com capricho. Depois, mande as fotos para mim das atividades no meu PV, ok? Por hoje é só e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.